categoria. É sobre, mas 2022 também. Tu quer trazer ela de volta? Pode ser. Evoluções. E você, tudo bem? Primeira batalha, já vai contar. De onde você é, ô Jesus? Segura aí. Nossa. De onde é esse? México. México e na house. Uma sala de salas. House. Major Apocalipse. Kiki. Vai lá. Tem Kiki? Vai lá. Vai pra cá. Sou Major? Kiki e Apocalipse. A Kiki?
No ar. Ah, tá. Ok. Então, let's go. A puta que não é beijo. Tá bom, let's go. Let's go, DJ. Bota o pipi. Pra um pouquinho. Segura-te. Roda pose. Então, gente, como teve esse ocorrido aqui, e a gente, né, também tá na semana da visibilidade trans, acho que é o que a gente precisa conversar sobre, é importante que a gente dê, né, tipo, chance de visibilidade e a gente possa conversar sobre. Queria perguntar se Lua gostaria de voltar para a categoria, isso, ou conversar com o Diego? Isso. A gente queria voltar a Lua para a categoria. Lua, você aceita? Muito obrigada, mas já fui cortada e continuou a bola. É isso. Tá tudo bem? É isso. Você encostou. É isso, então. Uma salva de palmas para a Lua, você quer. É isso. Vamos voltar pra pedra. Vamos mover a larga taquias. DJ, bota, que opa, alguém aqui deu um chute na água do negócio. Aquela garrafa ali, passa por favor. Foi. Alguém deu um dip aqui na mesa. Foi. Fucking prize, fabulous, look, Império, all the way, é isso.